fala passareis? Casados! Um dia vocês estarão casados! Um com o outro! Eca! Isso é impossível, Zazu. Sério, esquece. A gente é só amigo. E tem mais. Ela tem medo de rinoceronte. Ele nunca comeu impala. Eu tentei aquela vez. Não vai ter casamento, Zazu. O monarca que ignora tradições com uma atitude dessas, receio que se torne um rei deveras patético.